Ó, hoje eu trouxe meu barquinho, ó. Barquinho, caramba, é lancha. Dá pra mim aqui. Nossa, mano. Olha, chega a sujeira do chão, chega. Tá, pega, vai. Caramba. Vira. Ó, o bichinho vira, hein? Vira, ó. Vira parado no dia. Tá, pega. Nem parece que é de controle remoto. Eu pensei que ele tinha quebrado, mas não é. Ele é assim mesmo. Ele demora pra ligar um pouco. Filma minha cara. Cheiro de peixe. Ai. Dá ré? Ah, não tinha apertado direito. Ai, é difícil de pilotar. Vira. Dá pra pegar um hominho e põe aqui em cima. Pausa o vídeo. Eu vou pôr um hominho e põe aqui em cima. Pausei. Pausa? Não pausou.